Como é que foi isso que vocês fizeram pra vir pra cá? A gente junta dinheiro o ano inteiro, vendendo lanche, fazendo roupa, festas. E aí a gente começou com essa campanha de lá, descobriu como se fizer daqui. E daí a gente fez essa parceria. Que barato! Ótimo, bem-vindos!